Olá, estudantes do terceiro ano, tudo bem com vocês? Professor presencial, turmas aí dos diversos municípios, localidades, Baixo Madeira. Bem-vindos para mais uma aula de arte. Eu sou a professora Lidiana da Cruz. Estamos aqui, né, novamente com o componente de arte. Vocês tiveram, no primeiro ano, aulas de arte. Porém, no segundo ano deram uma descansada, foram estudar lá outros conteúdos, as trilhas, eletiva. Sei que vocês estão assim, ó, cheios de conhecimento, ó, com a mente, né, com o cérebro aí, com carregado de conhecimento. Então, vamos continuar com os estudos, né, com a arte aí abrangendo vários contextos, social, cultural e histórico das sociedades. Então, estudante, fiquem atentos, tá? A sequência das nossas aulas. Estamos abordando, então, o estudo da história da arte. Já vamos para a terceira aula. Isso mesmo, no terceiro ano, como eu já falei para vocês, terceiro ano não deixa de ser uma revisão dos conteúdos que vocês já estudaram, né? No primeiro ano, e porém vamos aprofundar. Então, eu busco aí os estilos, as linguagens da arte nos vários períodos históricos até o momento atual. Nós vamos estudar muito também sobre arte moderna e arte contemporânea, certo? Vocês vão compreender o porquê que muda tanto os estilos. Ah, vocês devem fazer essa pergunta: ah, mas por que que muda tanto? Há tantas tendências artísticas? Porque a arte está alinhada com as mudanças sociais, culturais. Então, é importante que você tenha essa atenção, sempre fazendo esse paralelo também com o estudo da história, da filosofia, da sociologia, da língua portuguesa, certo, estudantes? Então, vamos dar início à nossa aula, aula 3.1. Vamos para a tela. O tema desta aula é pintura e história. Parte 1, teremos a parte 2. Então, vamos dar agora uma parada, estudante, para falar um pouco das características da pintura histórica. Depois nós vamos retornar com os estudos da história da arte, período moderno. Tudo bem? Então, vamos lá. Pintura e história. Mas antes, vamos fazer uma conexão com a literatura. Sempre quando, em algumas aulas, né, tendo oportunidade, eu trago para vocês um estudo, então, alguma abordagem literária. E nesta aula eu faço aqui uma breve, né, estudo desse autor, escritor, que é o Drummond de Andrade. Como vocês podem ver aqui a foto, aqui na lateral, a imagem dele. Então, estudante, o Drummond é o escritor mais cobrado nas provas do Enem. É uma dica para vocês aí entender que precisa também estudar literatura, textos, né, os vários gêneros textuais, como também a poesia. Então, o poeta foi já citado durante 15 anos do exame, ele foi citado até em 16 questões, e a maioria na prova de linguagem e código, viu? Linguagem e código agora, linguagem e suas tecnologias, né? Então, ó, quais são as obras, né, que são mais assim citada? Também vou apresentar como ela é dividida em quatro fases: fase gaúcha, fase social, fase filosófica e nominal e a fase final, que é a fase de memórias. Então, quando forem estudar os textos de Drummond, é importante buscar identificar qual fase se trata aquele texto. A fase social é compreendida entre os anos de 1937 e 1945, da era Vargas, né, que foi presidente da República do Brasil. É a mais cobrada no exame. Porém, essa dica pode ser que não esteja valendo, porque está havendo várias mudanças, né, com o novo ensino médio. O Enem também pode ser que sofra alguma alteração, então, até antes, né, dos anos anteriores, essa dica era válida, estudante. Por enquanto, o Enem não apresentou modificação com o novo ensino médio. Mas vamos ficar observando, tá?
Essa fase reflete, então, o engajamento social e político do poeta, assim como a maioria dos escritores, né? Muitos escritores, eles sempre estão engajados nas questões sociais da época em que ele está vivendo, né? Pode ser uma abordagem política, mesmo dentro da poesia, né? Essa poesia ela não vai ser só um texto lírico, romântico, né? Um texto que vai tratar de temas sociais. Os livros que representam essa fase são A Rosa do Povo, Sentimento do Mundo e Alguma Poesia. São alguns dos livros de Drummond. O que eu posso dizer é que eu não cheguei a ler. Eu gosto muito das poesias de Drummond, mas não cheguei a ler nenhum livro desse. Certo, estudante? Então, queridos, tenho sempre essa preocupação. Ao ler um livro, vocês acompanham aí qual a professora de língua portuguesa, o clube de leitura, ela apresenta vários livros para vocês, principalmente os livros que são citados, textos que são citados no Enem, certo? Que vocês tenham essa atenção. Em que período histórico esse escritor pertence? Né? Qual gênero que ele escreve? Qual é a maneira que ele escreve? Temos várias formas de escrever, não só poético, temos vários gêneros. Inclusive, não vai ser nessa aula, em outra aula eu vou apresentar as fases, né, da literatura brasileira e os gêneros, né, as escolas, os gêneros textuais. Eu não aprofundo muito em arte sobre a literatura, estudante. Eu gostaria de poder aprofundar mais. Eu sei que a professora faz isso em língua portuguesa, mas eu quero estar também trabalhando nesse contexto da literatura, certo? Então, vamos lá. Vamos para a tela. Outra dica é que você seja um leitor, né? Tenha a prática da leitura, porque ler é essencial, né? Para desenvolvimento do conhecimento, da nossa visão de mundo, certo? Então, vamos lá. Vamos para a próxima tela. Então, qual é o nosso tema de hoje? Você já sabe, pintura e história. Vou falar, então, desta maneira, né? Vou usar essa palavra, desse estilo que é a pintura histórica. É um estilo também, né? Que os pintores, né, já desenvolvem esse estilo desde 1648. Que era o quê? Pintura histórica. Tem a ver com a história, né, professora? Isso mesmo. Que é a forma o quê? Que o artista tem para registrar algum acontecimento histórico, né? Então, o artista, ele pintando, né, a história, ele também adquire prestígio nas academias de arte. Porque não é fácil fazer uma pintura histórica, porque vai ter que dominar as técnicas da pintura, né, de uma composição retratando, muitas vezes, um fato que o artista nem esteve lá, né? Ele vai fazer pesquisa e vai pensar sobre isso. Também vamos falar do neoclassicismo, que é a arte acadêmica. O que significa, professora? Já falamos do neoclassicismo na aula anterior e vamos abordar aqui que o neoclassicismo é a forma de resgatar os valores estéticos e culturais das civilizações da antiguidade clássica. Então, como vamos tratar da pintura histórica, vamos falar, então, do neoclassicismo. E a missão artística francesa, né, que ocorre desde 1826 no Brasil. Então, vocês vão entender o que foi o movimento da missão artística francesa, que foi estabelecer o ensino oficial das artes plásticas no Brasil. Certo? Então, foi a primeira escola de arte e de outras áreas também. Então, influenciando, né, o cenário artístico brasileiro, estabeleceu, então, o ensino acadêmico. Lá em 1826, já tinha ensino acadêmico, professora? Sim, já havia ensino acadêmico de arte e de outros ofícios. E aqui algumas imagens de artistas desse período aí. Muito bem, então vamos fazer um quiz, uma pergunta. Vamos ver se vocês estão ligados na aula. Eu faço a seguinte pergunta. Essa pergunta
Eu já fiz ela para vocês de outra forma. Lá no início das primeiras aulas. Né? Então, eu faço a seguinte pergunta. Alguns historiadores afirmam que a história iniciou quando a humanidade inventou a escrita. Nessa perspectiva, o período anterior à criação da escrita é denominado pré-história. Aí eu espero que vocês se recordem das aulas, certo? Ah, professora, mas eu não consigo decorar. O objetivo não é esse, estudar não é decorar. É claro que a gente precisa usar estratégias para lembrar de algumas questões que, né, que foi discutida nas aulas anteriores. Eu sei, estudante, tenho consciência disso, que não é possível lembrar de tudo que nós ensinamos. Né? Lembra que eu falei? Ouvir, ver e ouvir. Né? A gente aprende ali entre 30%. Quando eu vejo, ouço, escrevo e falo sobre aquilo, eu chego a uns 50%. Certo? E quando eu consigo falar para outra pessoa sobre aquele fato, te aprendi mais. Então, estudar não é tarefa fácil, não é só ouvir e ver. Precisa anotar, precisa pensar sobre aquilo, discutir. Ah, mas nós não temos tempo para discutir na sala de aula. No momento das atividades, vocês podem sim parar, fazer uma reflexão, fazer os exercícios coletivamente, em grupo, transformar aquelas questões em quiz, transformar aquelas atividades em uma gincana, uma competição, enfim. Várias estratégias podem ser utilizadas a partir desse material que nós produzimos para vocês. Tudo bem? Então, vamos lá. É verdadeiro ou falso? Então, podemos dizer que é verdadeiro. Antes da anterior, né, o período anterior à escrita, que é... Não é só ter livros escritos, né? Período em que a sociedade, as civilizações, lá no período antigo, começou a criar símbolos, desenhos, imagens que direcionavam uma informação, né? Códigos e letras, né? Eles escreviam em pergaminhos, eles escreviam em pedras, em couro, tinha várias formas, não existia o papel propriamente dito. Mas já havia o quê? A escrita. Então, é verdadeiro. Antes da escrita, período pré-histórico. Né? A forma que os historiadores dividiam os períodos. Muito bem. Seguindo, então, vamos para o conceito de pintura histórica. Observe essa imagem aí. Alunos, o que vocês estão vendo? Importante sempre fazer a leitura da imagem. Por exemplo, estamos vendo que tem alguém sendo coroado. Sei que vocês já leram aqui a informação, mas tem aqui, né, um cidadão sendo coroado, pessoas muito bem vestidas, com roupas oficiais. Né? É um salão, aqui nós podemos ver a profundidade, né, janelas e portas ao fundo. Pessoas aqui em cerimônia. Isso mesmo, é a consagração de Dom Pedro em 1822. Essa obra foi feita por Debré, que foi a versão final da consagração, né? Sagração, acho que está errada essa palavra, consagração. E coroação de Dom Pedro I, e exposta, onde ela está? Exposta no Palácio do Itamaraty, em Brasília. Então, estudante, é uma obra que retrata um fato histórico, não é verdade? E Debré foi um artista renomado desse período aí, do Brasil colonial, né? Período em que havia monarquia, sistema político da monarquia, dos reis de Portugal. Eu estava fazendo uma pesquisa, quantos reis nós tivemos no Brasil? Tivemos até uma mulher, né? Antes de Dom João VI, teve uma mulher também da monarquia portuguesa. Então, queridos, a pintura histórica são trabalhos de pintores e escultores que ilustram, né, grandes fatos do período histórico, né, fatos, acontecimentos. Os artistas, eles são imersos naquele período, ele pode estar vivendo naquele período ou
Não, certo? Pode deixar a imagem por trás, diretor. Então, é marcado então pelos acontecimentos históricos. O artista, ele pode estar ali imerso naquele período histórico. Neste caso aí, eu fiz uma pesquisa. Debré estava presente no momento da coroação, né, em que Dom Pedro estava sendo ali coroado. Tá? Porém, ele pode fazer uma obra em que ele não estava presente por meio de documentos, pesquisas, enfim. Então, tem várias formas dele retratar um fato histórico. Precisamente, ele não precisa ter vivido aquele período. Certo? Nós vamos ver isso em outras obras. Tudo bem? Então, vamos lá. Vamos dar sequência? Vamos para a próxima tela. Então, não é difícil vocês compreender, então, o que é a pintura histórica, né? O conceito. Representa, então, fatos históricos, pode ser cenas mitológicas, literárias ou da história religiosa, né? Porém, essa história, geralmente, ela é verídica. Porém, pode ser também, ó, mitos, né? A história, o registro sempre está relacionado à questão política. Sempre não. Pode-se dizer relativamente, né? Nem sempre vai ser só uma questão, uma história política. Ou histórias de batalhas, cenas de guerra, personagens célebres, fatos e feitos de homens, né? Notáveis, homens considerados como heróis. Ela é realizada sob encomenda. Então, pode ser um rei, pode ser ali um presidente, pode ser papa, pode ser alguém muito importante ali no contexto político que vai solicitar, vai encomendar uma obra. Tá? Para ser considerada pintura histórica, ela vai retratar uma dessas temáticas desculpa, que vocês estão vendo aí na tela. Então, uma outra obra que eu fiquei de dizer para vocês, pode ser que o pintor não esteja ali presente, como esta obra aqui, ó, do imperador Dom Pedro I. Era difícil de ter alguém presente ali que poderia retratar? Vamos supor, Dom Pedro I, porém ele já faleceu, né? Ele esteve presente, não me lembro, não achei nada sobre isso, que ele escreveu, retratou esse período aí, se tem algum documento escrito ainda preservado, né? Porém, esse pintor, Pedro Américo, encontrou registros desta obra. Ela ocorreu às margens do rio Ipiranga, preste, né, foi o momento em que ele declarou a independência do Brasil. Então, é uma pintura histórica que retrata fato. O artista, então, imagina que Dom Pedro estava lá montado em seu cavalo, ao redor, várias, né, pessoas ali que o acompanhavam, da corte. Tem aqui ao lado um casebre, né, uma casa, provavelmente um período aí, um período não, um local de aberto, onde há pessoas trabalhando aqui na agricultura. Podemos ver aqui ao lado um homem, um trabalhador, carros de boi, cavalos. Então, tem muitas situações ocorrendo aí nesse período. E o artista está ali, por meio da leitura dos documentos, fazendo, então, criando esta imagem. Uma curiosidade que eu trago, estudante. Hoje minha garganta não está boa. Mas temos que seguir, vamos lá, vamos concluir essa aula. Uma curiosidade, estudante, que tem outras obras, não foi só aquela, né? Aquela imagem que eu mostrei para vocês. Essa aqui é a mesma da anterior, mas outras obras também com a pintura, releituras, né? O outro pintor também pode ter feito esta imagem por meio da primeira, que foi a de Pedro Américo, certo? Então, ó, a tela, Independência ou Morte, de Pedro Américo,
Aqui nós temos informações do formato, né? Ela foi feita em 1888, está exposto, então, lá no Museu Paulista da USP. O artista realizou o estudo que se encontra no Palácio Itamaraty, em Brasília, sobre essa obra. Como eu disse, não sei se quem fez esses textos foi Dom Pedro, as pessoas que estavam presentes, né? Tem algumas informações verdadeiras, né, sobre esse fato, oficiais. Porém, Américo aprofundou-se na pesquisa da época, né, estudando o movimento, que foi um movimento de independentista, entrevistando testemunhas, buscando documentos originais, tá, para ele fazer essa obra. Falando mais, então, sobre a análise dessa obra, a construção da imagem, a distribuição dos personagens na tela, como nós vimos, e suas posturas apontam para a elevação de Dom Pedro. Vocês observaram que ele está ali no centro, né, com uma espada erguida, ou seja, com um status de herói nacional. É a ideia de construção da identidade do patriotismo por meio do passado glorioso e suas representações épicas. Então, queridos, Pedro Américo, ele fez essa ilustração, essa composição histórica, colocando ali o Dom Pedro, né, como Dom Pedro I, como herói nacional. Porém, ambas as telas foram pintadas em Florença, não foram pintadas aqui, onde o artista residia na época. A obra final foi exibida na Academia Real de Belas Artes, naquela cidade. Estava presente à apresentação e assistiram ao discurso de Pedro Américo, né? O imperador Dom Pedro II e a imperatriz Teresa Cristina e outros monarcas europeus. Então, havia pessoas presentes, né, quando ele expôs essa obra, ó. Inclusive Dom Pedro II, se não me engano, filho de Dom Pedro I, né? Dom Pedro II, vocês estudam história aí muito mais do que eu, então vocês sabem todas essas informações aí. Se não estão lembrando, façam pesquisas para vocês se aprofundarem, certo? É importante ter essas informações também, né, dos fatos que ocorreram no nosso país. Apresentam algumas diferenças em relação à tela principal, como os personagens retratados entre eles, o próprio artista que se colocou no grande painel, em trajes civis, no agrupamento em frente ao casebre. Não há registro de data ou forma de incorporação à coleção. Sabe-se que a pintura estava originalmente na sede do Ministério do Rio de Janeiro, até ser transferida para o Palácio do Itamaraty, em Brasília, para compor a sala de Dom Pedro I. Então, queridos, algumas informações que eu trouxe sobre essa obra, para vocês estarem atentos, né, a essas características, diferenças que pode haver numa pintura, né, somente quando um artista, por meio da observação daquela primeira obra, ele faz uma segunda, porém ele traz significados diferentes, né, e formas diferentes. Então, aqui, o objetivo, então, foi alcançado, né, dessa obra, da tela, porque entrou para a história, é o imaginário da população, sendo interpretada por muitos como se a situação tivesse ocorrido dessa forma. Então, nenhum de nós pensamos diferente, que o grito do Ipiranga foi diferente devido a essas imagens, né? Porque elas estão sempre presentes nos livros didáticos, livros de história. Então, ela eternizou, né, a memória aí desse fato ocorrido, porque sempre a gente vai pensar que Dom Pedro I estava lá montado em seu cavalo, né, ali às margens do rio, e gritou, né, independência ou morte. Enfim, a imagem que nós fazemos com base nessa obra. Tudo bem? Continue estudando, lendo, pesquisando fatos aí, curiosidades sobre essas obras, principalmente as obras que retratam a história do nosso país. Vamos lá, vamos para a próxima tela. Vou ter alguma questão relacionada a esse tema, viu, estudante? Eu trago outra curiosidade. É sobre o Museu do Ipiranga, que foi inaugurado em 2022, São Paulo,
Ele foi restaurado e modernizado, visando a sua reabertura para as comemorações do bicentenário da independência do Brasil. Bicentenário quer dizer 200 anos da independência do Brasil. Aqui é uma imagem da como que ficou, né, a fachada aí à frente do museu. Não é uma imagem, é uma imagem gráfica, não é uma imagem original, certo? Esta imagem aqui, não me engano se é uma imagem real, né? Não lembro de onde eu peguei, acho que foi da revista Exame. Pode ser também que seja uma imagem gráfica de computador, né? Eu, por exemplo, não estive lá visitando esse museu ainda, mas é muito importante. Por que eu trouxe ela, estudante? Porque o museu do Ipiranga, né, passou por uma situação muito grave, que foi aquele incêndio que houve, não lembro se foi em 2021. Em outras aulas eu trouxe essas informações. Então, praticamente quase consumiu com todo o acervo que nós tínhamos aqui sobre a história do Brasil, sobre arqueologia, sobre fósseis e muitos artefatos que havia aqui no museu. Então, isso é muito triste, porque a gente perde muito com isso, né? Foram trabalhos de pesquisadores, artefatos, né, que foram coletados, que foram guardados para manter aí a memória histórica do país, e com o fogo isso quase se perdeu totalmente. Conseguiram resgatar alguns materiais, mas isso é muito ruim. Um país precisa conservar ali a sua história, né? Então, é nesse sentido que eu trago para vocês, né, a imagem do museu, que foi restaurado, porém nós perdemos muitos materiais de pesquisa, inclusive, né, de pesquisas que ainda podem ser realizadas. Então, com fogo, isso foi destruído, certo? Então, vamos lá, vamos para a tela. E aí fica a curiosidade para vocês pesquisarem mais sobre esse museu, como ele está agora. Tem muitas imagens, tem vídeos interessantes sobre esse novo, né, formato, aí, essa nova organização do museu. Uma outra pintura histórica, para vocês entenderem que nem sempre o artista vai estar ali presente, que é o fato dessa obra aqui. A carta foi feita por meio da carta de Pero Vaz de Caminha. É o artista... Ele usou, foi Victor Meirelles, artista brasileiro, que pintou ali o momento da missa, né? A primeira missa no Brasil, que é o título dessa obra. Documento iconográfico para conferir uma ideia positiva do contato entre português e indígena. Então, é interessante observar a imagem que nós estamos vendo aqui. Padre, né? Dois padres aqui fazendo de frente para a cruz. Estavam ali fazendo a missa e várias pessoas ao redor. Nós temos, como por exemplo, os povos indígenas do período colonial, aqui observando, um aqui em cima de uma árvore, outros aqui ao redor aqui do padre, observando assim pacificamente. Será que foi assim? É o que Pedro, né, o que Victor Meirelles registrou por meio da carta de Vaz de Caminha, né, que é uma carta, ele veio junto com a comitiva, né, de Portugal, então ele foi registrando o que acontecia. Então, o artista fez ali, levantou hipótese que foi assim, né, as pessoas estavam mais ou menos nessa posição aí, pacificamente, observando. Será que ele estava entendendo a língua dos padres, né, dos portugueses? Enfim, será que eram só os povos indígenas que estavam aqui? Havia várias etnias, ou são pessoas da mesma etnia? Então, várias hipóteses podemos levantar, de que talvez não seja muito bem assim, né? Mas, enfim, vamos para uma pergunta interativa. Estudantes, estamos falando de vários movimentos artísticos, trazemos conceitos aí de alguns estilos, conforme os períodos históricos. Eu faço uma outra pergunta para você. Vamos ver se você está lembrado do que nós já estudamos.
Aula 1, aula 2. A pergunta é o seguinte, olha para a tela. O que significa academismo? Né? Academismo, academia, o que significa isso? Nós temos aí uma fachada, uma imagem antiga da Academia Imperial de Belas Artes, AIBA, localizada no Rio de Janeiro. Então, a palavra já está dizendo alguma coisa, né? Academismo. Então, o que significa isso? Vão pensando, que vocês sabem que os artistas, somente os artistas da pintura histórica, geralmente eles são artistas renomados que estudam as técnicas, né, as cores, para eles fazerem ali uma pintura com tanta nitidez da imagem, com tantos detalhes, dificilmente vai ser só alguém que tem ali a habilidade de pintar, certo? De desenhar e pintar. Geralmente, esses artistas das pinturas, de pinturas históricas, de pinturas do classicismo, né, desse período clássico, que fazem representação ali de imagens, de mitos, de imagens históricas, fotografias de pessoas, de rostos, enfim, de fatos ocorridos, ele desenvolve, né, uma boa habilidade na pintura, então ele precisa estudar. Então, depois vocês me respondem o que é academismo, certo? Vamos, então, seguindo, já estamos quase concluindo a nossa aula, vamos seguir. E aí, eu trago um pouquinho sobre o que foi a AIBA, que é a Academia Imperial de Belas Artes, que deu origem o quê? Ao projeto da Escola Real de Ciências, Artes e Ofícios, em 1818. Olha, em 1818 já tinha umas escolas aqui no Brasil, fundada por Dom João VI, né? Pai de Dom Pedro I. Porém, estudante, a foto desse bonitão aqui, ó, a pose dele está muito bonita, né? A pose, a roupa aí de rei. O artista conseguiu aí fazer pintar aí os detalhes da roupa dele, da postura dele, né? Certo? Então, foi fundada, né, com interesse de Dom João VI. O projeto inicial foi a criação, de criação esteve relacionada não só às artes, mas também aos estudos das ciências naturais, físicas e exatas, voltada para o desenvolvimento do reino. Os professores da academia eram, em maioria, do grupo que ficaria conhecido como Missão Francesa. Sobre a Missão Francesa, provavelmente nós vamos falar na próxima aula, certo? Então, estudantes, AIBA, vocês já entenderam o que é, né? Foi uma escola de artes, também de ciências naturais, físicas e exatas, criada lá em 1816. Então, vamos seguindo aqui, não podemos deixar de falar desta imagem aqui, que é uma imagem histórica também, feita por Eugène Delacroix, né? Francês, pintou essa obra lá em 1830, com o título A Liberdade Guiando o Povo. Vocês já conhecem essa obra, né? Já trouxe ela em outra aula. Enviei também um material sobre análise dessa obra, que tem muitos detalhes, né? Tem muitos detalhes. O que significa, mulher? Quando você observa essa obra no primeiro momento, a gente fica sem entender o que essa mulher aí, seminua, com uma bandeira ao redor de várias pessoas ali com armas, caídas no chão, parece que não faz sentido nenhum, não é verdade? Mas quando fazemos a pesquisa sobre o que retratou essa obra, né, foi feito... Inclusive, ele não estava lá nesse período, viu? Ele era em favor do movimento, né, da Revolução Francesa. Ele teve informações de onde ele estava. Ele teve informações, provavelmente saiu no jornal, na época já havia jornal, sobre como foi aí essa revolução, como que aconteceu. Então, ele imaginou ali as pessoas, né, armadas, lutando, corpos jogados ao chão. Também havia crianças lutando com armas. Era a burguesia junto
junto com as pessoas, né, a grande massa, né, as pessoas também de classe baixa, como os burgueses de classe média, todos em favor para derrubar, né, o rei da época, que tinha uma política muito severa contra as pessoas. Então, ó, um detalhe aqui da obra: em meio à fumaça dos canhões, uma mulher empunha a bandeira da França e um rifle. Todos os personagens do quadro se engajam em benefício da liberdade. Do lado direito, a força da juventude configura-se no menino armado, o único meio que o povo teria para fazer valer seus direitos, né? Então, essa imagem aí retrata a Revolução Francesa, tal como o conceito já inicial que nós fizemos sobre a pintura histórica vai estar atrelada ao contexto político, social, pode ser uma mitologia religiosa, né? Uma mitologia que envolve questões religiosas de uma cultura ou outra. O artista, ele pode fazer uma pintura histórica de qualquer fase, né? Um período mais antigo, um período mais atual, depende, vai depender do objetivo, né, que ele quer retratar ali naquela obra, certo? Então, vamos finalizar nossa aula e logo vamos partir para a correção das atividades. Então, vamos para a tela. Inclusive, estudantes, se vocês puderem, vocês podem ler lá o material da análise dessa obra, certo? Muito bem. Vocês têm esse material, tem outra aula que eu trago análise desta obra. É muita informação, não dá para estar, né, toda aula falando, porque eu sempre, quando já trago uma obra, algo sobre ela, eu continuo, às vezes, trazendo ela nas aulas, que daí vocês já conhecem. Só lembrando que ao lado temos a imagem aí, né? A fotografia, que é a pintura. Nesse período ainda não havia, talvez, o registro da máquina fotográfica. Então, a pintura do artista Eugène Delacroix. Muito bem, vamos então para finalizar com a nossa enquete. Então, o que significa academismo? Quer dizer que as academias são as instituições que conferem caráter oficial aos princípios estilísticos de um determinado período. Então, academismo são os artistas que estudam, né? Por exemplo, em academias de artes, e eles seguem aquele padrão ali, o estilo daquela academia. Então, academismo é o termo que, na arte, que se refere à pintura, escultura ou construção criada segundo as normas de uma academia. Então, cada academia pode ter normas diferentes, né? Por exemplo, a pintura neoclássica, o neoclassicismo, ele segue um padrão muito rígido, né? Da pintura ter muita perfeição, uso de luz, né? De pintar também questões reais, realidade, enfim. Seguindo, vamos para um processo de criação. Meu autorretrato. E eu trago aqui o autorretrato da Tarsila do Amaral. Ela fez esse autorretrato. Então, trago essa proposta para vocês fazerem o seu autorretrato. Como você se vê? Então, no retrato que me faço, traço a traço. Deixa eu ver esse texto aqui é de Mário Quintana, que ele fala também sobre o autorretrato. Então, duas formas do autorretrato: forma de texto e forma de imagem, de pintura ou desenho. Você pode estar fazendo aí. Às vezes me pinto nuvem, às vezes me pinto árvore, ou coisas que não existem, mas que um dia existirão. E desta lida em que busco, pouco a pouco, minha eterna semelhança. No final, o que restará? Um desenho de criança corrigido por um louco. Então, esse texto de Mário Quintana, que trata sobre o seu autorretrato. Então, você, estudante, pode fazer aí seu autorretrato. Eu trago aqui algumas dicas para vocês estarem fazendo, né? Seu autorretrato. Só falando do poema, o
O lírico, né, se pinta de forma metafórica, com elementos da natureza e coisas imaginárias, fazendo uso da linguagem figurada, né, ou figurativa. Então, como que você construiria o seu autorretrato? Que elementos você usaria para compor sua imagem? Quais momentos de sua imagem você iria retratar? Então, queridos, fica aí essa proposta de atividade. Para um pouquinho aí na aula. Vamos fazer o autorretrato de cada um? De repente, peça para alguém fazer o seu autorretrato. Você faz de alguém, faça do professor, para ver como nós nos vemos, né? Nos observamos. Tá bom? Fechamos, então, com esta aula. Vamos só para ali as nossas referências e concluímos a nossa aula. Essas são as nossas referências. E aguardo vocês na próxima aula. Tchau, tchau.